galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui pra tentar trollar o RedSoBR. Eu já tinha gravado um vídeo, mas eu acabei deletando ele sem querer. Então vamos lá. Ó, que é o canal do RedSoBR original. Então eu criei um outro canal com o nome de RedSoBR, copiei o banner dele, o sobre, os canais relacionados, copiei tudo. Agora eu vou lá baixar os vídeos dele e postar aqui e eu já volto, galera. Que foi? Mano, tem um cara se passando por você, velho. O quê? Tem um canal, mano, que ele tá com quase todos. Tá com dois vídeos teu já e ele não para de postar vídeo igualzinho o seu, mano. Ele tá com o nome do seu canal, velho. Manda o vídeo Vou pra mim mandar o também, na canal dele moral. pra você, velho. Do link aí, mano. Mano, ele vai acabar com o Mano, seu canal, esse que dá cara aí, mano. que Ele ódio, falou velho. que ele vai te hackear, mano. Eu não tô zoando, não. Não é eu, não, Pera aí, mano. mano. Mano, foi você, não foi? Você tá zoando, né? Eu tô zoando assim, porra. Não, mano, não tô zoando, velho. Tem um cara Ah, aqui, mano, mano. mano. Pera, tem inscrito no seu canal, deixa eu ver, mano. Ah, velho, não pode acontecer uma coisa dessa, na moral, mano. Ô, velho, não pode acontecer uma coisa dessa. É, mano. Ah, O cara mano. coloca até minha. Nossa, tô fudido, mano. Eu falei que tu ia ficar O cara puto, velho. coloca. Mano. Cara de pau que coloca. Não, é, sabe O qual cara que é o é tão cara problema? de pau, mano. Nossa, colocou até minha descrição, Deixa eu velho. falar, sabe qual que é o problema? Que eu tô fudido, o canal não é meu, mano. Pera, mas pera, deixa eu ver, mano. Ah, Esse mano, eu tô vídeo aqui, deixa eu ver fudido, o que ele velho. O coloca na canal não é descrição. meu, mano. Isso que eu Ele postou um fodo. vídeo nosso, deixa eu ver o que tá na descrição, velho. Mano, o vídeo, o canal não é meu, mas que eu foda. Né, Deixa eu mano? ver o que ele colocou. Cara mó cuzão, né, velho? Pera. Sorte que Mano, pelo menos não é com o eu vou meu. apanhar, velho. Porque eu. Não tem noção. O quê? Ei. Mano, tô fudido. Mano, tô fudido, velho. Tá ficando pesado demais agora já, hein? Oh. Ah, Deixa o porra canal de aqui travando, Skype! agora fudeu Essa tudo, você não porra tem desse noção, Skype fudeu. travou. Vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo, porra? Sim, mano. Então, pera. Mano, Fala devagar. fudeu tudo, velho. Fudeu tudo, você não tem noção como que fudeu. Né, mano? Cara, filha da puta. E mano, esse cara aqui é muito escroto, velho. Ele já postou Não é meu, dois mano. vídeos Vai teu dar já. puta merda. Mano, se for preciso, eu paro na justiça, você não tá ligado? Mano, vocês estão me Ele ouvindo? vai na delegacia. Mano, essa Pô, mano, porra ele tá vai na travada, delegacia, velho, você tem noção. velho. Galera, o negócio tá ficando muito pesado, mano. Tá ficando muito pesado. Vocês não têm Ele ideia. vai, mano. Mano, Como é que eu quero colocar não, né, velho? O Mano, quê? pra ver na delegacia, mano. Mano, tá tudo Delegacia. cagado essa Meu porra pai desse vai Skype. na delegacia. Ah, mano, não Meu faz pai isso vai na não, velho. polícia, mano. Tô falando sério. Porra, velho. Meu pai vai na polícia, mano. Era só um vídeo de trollagem, mano. Vai Ah, na polícia. não, É só eu. Eu tô com meu. velho. Não é assim, mano. Era um vídeo de Não, meu pai trollagem. vai na polícia, mano. Tô falando. Quer que eu exclua o canal? Eu tava zoando Mas é contigo, sério, velho. meu pai vai na polícia. Quer que eu exclua o Exclui, canal? mano. Na moral, mas é Mano, é sério. sério, eu tô com verdade. Ô, louco, Exclui, mano. mas é sério, meu pai vai na polícia se ele souber disso. Tô Mano, eu ganho com falando, meu canal. velho. Você acha que eu não ganho alguma coisa com meu canal? É Calma aí, sério, deixa eu velho. deletar aqui o Quando eu canal, criei meu então. canal, eu pedi permissão pro meu pai, Ah, mano. mano, você acha que Sério. eu posto vídeo? Você acha que eu posto vídeo pra quê, mano? Você acha que eu posto Ah, vídeo pra mano, era quê? só Se eu trollagem, peço velho. permissão pra Calma, ele, mano. mano. Você tá foda. Mano, eu ganho com o YouTube. Alguma coisa. Se ele souber, velho, você não tem noção. Como que ele vai na delegacia, ele vai fazer um Velho, o negócio tá B.O., muito mano. Você não tem pesado, mano. noção. Os caras tão levando a Eu vou sério levar, ainda. acho que é mentira, mas, velho, na moral. Não brinco não, mano. Na moral, velho. Tu tá me ouvindo ainda? É trollagem mesmo? É, mano, eu tô excluindo já essa Oh. conta aqui já. Tá bom, mano. Na moral. Você vai dar merda pro seu lado. Senão vai dar muita merda. Você não tem noção. Mano, você ganha com o YouTube, tipo. Pera aí lá, deixa eu só É que excluir assim, eu essa vou te porra aqui. explicar. Vou falar, vou te explicar.
Calma aí, deixa eu Ó. deletar, ó, esse vídeo aqui. Eu tava baixando mais um pra te Essa... trollar, mas aí tu começou a levar o negócio muito a sério. Mano, é que eu não tô levando essa, mas é Mano, eu não verdade, tô velho. conseguindo deletar É essa conta. Posso deletar só os vídeos, mano? verdade. Deleta os vídeos, muda o nome, tira a foto de perfil e a capa. Então, mano, mas é que não dá pra eu mudar o nome porque eu acabei de mudar, velho. Só dá pra tirar a capa e os vídeos. Não, manda a conta, manda brincando, eu não brinco com uma coisa dessa. Tá de boa, calma aí, Mano, deixa. quando eu criei meu canal de... Quando eu Deixa eu criei meu ver canal, aqui. eu tive que pedir permissão pros meus pais, mano. Tá de boa, mano. Já entendi já, velho. Já tirei já o caralho aqui. Então, Vamos lá, deixa eu você ver se eu também consigo alterar você aqui essa pediu porra. pra... Ah, mano. Sabia que vocês iam ficar tão puto dessa vez, mano. Vocês não estão me trollando também, não, porra? Não, isso não, é sério. Ah, mano, se vocês estiverem me trollando também, velho, é muito sacanagem, hein, mano. Calma lá que eu tô tentando tirar essa foto aqui. Colocar uma foto de uma menina segurando uma placa. Por que eu ia escutar o nome do meu pai numa brincadeira? Você é louco? Sei lá, velho. Mano, YouTube, velho. YouTube, cara. O nome do canal agora vai Eu vou ser pedir Cu. permissão dos meus pais. Dá, eu acho que dá pra mudar. Eu vou tentar mudar o nome do canal pra Cu. Sabe por que eu tenho Ah, que pedir consegui, permissão mano. Eu pros meus consegui, pais pra velho. mim criar o canal? Fala. Sabe por que eu tenho que pedir permissão pros meus pais? Fala, pode Por causa falar. que, tipo assim, eu sou de menor, mano. Ah. Eu sou de E menor, lá tem que se pedir permissão vai pros o cu, mano. menor, mano. Ah, não, velho. Perdi meu cu. Não deu uma piadinha, mano? Que agora o nome do canal é cu, eu deletei todos os vídeos e eu perdi meu cu. Aí, mano, vai nesse Mano, cara. agora você Entra no mais canal aí de novo, viu? mano. Entra aí no canal de novo aí, Conseguiu ó. mudar? Agora o nome do canal é cu. Beleza. Conseguiu mudar a foto de perfil? Ah, ela Ou vai ainda não mudar? apareceu ainda, mano. Demora pra aparecer a foto do perfil. Beleza, mano. Beleza. Sabe por quê? Porque dá merda, mano. Falando sério. Vai aí, mano. É, entra aí Quê? nessa porra aí pra você ver. Eu perdi meu cu. Ai, mano, eu nunca me canso dessas Ah, piadinhas. tô vendo. Tinha 10 inscritos ainda nessa conta aqui. Hã? Por que você foi ter a ideia de fazer isso? Sei lá, velho. Pensei assim, ah, ontem, como ontem eu perdi o vídeo de ontem, mano. Que lembra que ontem eu tinha te trollado legal, velho? Você leu aquele hacker uma vez, você É, então, vai ver. Mano, eu uma pergunta, perdi você aquele é aquele vídeo, hacker? mano. Mas manda salve e falou aí pra galera aí que eu vou desligar o vídeo. Salve, salve. Ô, mano, você é aquele hacker?